か。そうだよね。Quem era, mano, aquela mulher do mercado? Ah, mó do Lutrinho, então. Quê? Mó do Lutrinho. Quem era ali, ó? Mó do Lutrinho. Comecei a filmar, ela começou a dar. Estamos chegando na casa do Garcia. E tem carro na casa do Garcia. Tá lá, eu juro por Deus. É eles, ó? É, não.